Bom, hoje eu vou ensinar a fazer uma macarronadinha com molho de tomate fresco para os seus bebês. Eu uso aqui dois tomates tipo italiano, bem madurinho, cebola, sal, salsinha. Vou usar esse macarrãozinho de argolinha, para colocar o nosso molho de tomate. Bom, para tirar a casca do tomate, você corta ele, ó, tá vendo os riscos? Com a faca. Aqui eu fiz quatro cortes em cada um. E a gente vai espetar com um garfo e vai queimar aqui na boca do fogo. Assim. Você vai passando o tomate no fogo e vai aquecer a casca até a casca se desprender muito fácil. Bom, eu vou fazer com os dois tomates e depois eu volto para mostrar como é que fica. Bom, os tomates ficam assim. Parece que foram queimados, né? Mas soltam bem a casca. Ó, esse aqui já tá soltando. É muito fácil tirar. Aí vai tirando a casca. Aí eu vou tirar e depois eu volto para mostrar como ficou. Prontinho. Agora está descascadinho, sem nenhuma pele. Agora eu vou picar em quadradinho e refogar. Bom, continuando, já estou refogando aqui a minha cebola numa colher de óleo. Meu macarrão ali já está cozinhando. Aqui o meu tomate picadinho já. Eu já vou acrescentar na frigideira. Aí você vai mexer e deixar cozinhar. Aí vai soltar a água. Ele vai cozinhar. E você põe os temperos. Eu vou pôr uma pitadinha de sal, uma pitadinha de açúcar, cheiro verde. E eu achei um copinho de carne moída que sobrou do almoço. Vou fazer tipo aquele molho à bolonhesa. O dono da macarronada tá aqui brincando na cozinha. É, filho. Se você vê que tá secando e não tá criando muito caldo, pode pôr um pouquinho de água que vai ajudar o tomate a cozinhar. Para ajudar mais um pouquinho, eu ainda amasso os pedaços de tomate com o garfo. Isso ajuda bastante a ele dissolver mais rápido, né? Bom, o resultado é esse. E agora eu vou colocar no macarrãozinho para ele jantar. Eu acho uma opção ótima para o seu filho que ama macarrão, como é o meu que ama macarrão aqui em casa. Ele come macarrãozinho toda noite. Toda noite eu faço com uma coisa diferente. E essa macarronada ele também gostou. Bom, aqui está o cidadãozinho que vai comer a macarronada. Vamos ver se ele vai gostar. Quer dizer, ele gosta, né? Vamos ver. Filho? Papá? Tá gostoso? Que delícia, né? Então é isso. Hoje a receitinha foi de macarronada para o seu bebê. O meu bebê tem 1 ano e 10 meses, mas pode ser, eu acho que já a partir de 1 ano já pode fazer, né, o tomate para o seu oferecer o tomate para o seu bebê. E para as crianças maiores pode ser macarrão maior também, parafuso, pene, gravatinha, o macarrão da sua preferência. Para o meu eu ainda faço pequenininho porque ele gosta. É isso aí, uma receitinha prática, econômica e muito saudável.
Tchau! Bom, esse foi o resultado final da macarronada. Pedro Henrique comeu tudinho. Espero que tenham gostado e até o próximo vídeo.